Nunca achei que saudade fosse algo tão profundo. Que olhar as cadeiras vazias da igreja é como cavar o coração. Logo a Sara, que sempre foi tão olho no olho. O abraço sempre foi a nossa marca registrada. O toque e a perda de mãos sempre foram aquilo que estava sentindo no nosso coração. Legends never die. They become a part of you. Every time you play for greatness, relentless you survive. They never lose hope when everything's cold and the fighting's near. It's deep in their bones, they're riding so small. Olhar nos olhos do nosso